Olá, meus amigos do canal Critica Brasil, sejam todos bem-vindos. Está no ar Show de Notícias Especial hoje com o presidente Lula. Gente, a gente conseguiu. Batalhamos aí, mas graças a Deus, com a ajuda de todo mundo e com muita oração, presidente Lula, hoje especial no Critica Brasil, vai esmagando no like, entrando aqui no Critica Brasil, que fala a verdade, doem quem doer. Chama todo mundo para assistir agora. Chama menino, menino, papagaio, periquito, curumim, cunhantã. Chama todo mundo para o Critica Brasil, porque é hoje o grande dia. Lula está no Critica Brasil. E eu quero dar uma, uma boa noite para o presidente Lula. Boa noite, Presidente. Seja bem-vindo ao Critica Brasil. Boa noite, Akias. É um prazer imenso participar do teu programa. É um prazer imenso. Eu te digo com orgulho, porque o pessoal que trabalha comigo é muito, mas é muito, é muito lambibota teu, porque todo mundo só queria que eu falasse com aqui tem que falar com a tem que falar com a então, aqui eu estou aqui à tua disposição, querido. Quero cumprimentar. Boa noite. Boa noite a você. Boa noite a todas as pessoas que acompanham o Crítica Brasil. E quero dizer que é um prazer. Um prazer, sabe, falar contigo. Ô, olha, presidente, eu não estou nem acreditando que o senhor está aqui. Parece que eu já estou todo arrepiado, olha. Antes eu de fazer a primeira pergunta aqui, eu queria te dizer que eu fiquei emocionado com a introdução do programa, com a música. Porque eu queria te contar um... Eu sei que o meu pessoal disse que eu tenho que ser muito rápido porque era só quatro perguntas, mas eu estou com vontade de falar. Então eu queria te dizer assim, ó. Eu, essa música me deixou muito emocionado porque eu não sei se em algum momento da história do Brasil alguém vai conseguir repetir a emoção que essa música causou na campanha de 89. Você sabe que eu fui lançado candidato em 89, eu não acreditava que eu pudesse ser candidato a presidente da República. Sabe, eu fui disputar com o doutor Ulisses Guimarães, com o doutor Aureliano Chaves, com o doutor Leonel de Moura Brizola, com o doutor Paulo Salim Maluf, com o doutor Mário Covas, com uh, o doutor Assis Domingos, o doutor Enéas. E eu era apenas um metalúrgico. Sabe? E eu falei, como é que eu vou me sair bem no meio desses gigantes da política brasileira? Sabe? E aí eu fui para o segundo turno com o Collor. Não ganhei porque já naquela época a Rede Globo de televisão fez uma montagem do Segundo Debate para favorecer o Collor e não a mim. Então essa música me emociona muito, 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 muito. Ah, não sei se você já assistiu, se você pudesse ter no YouTube, ela é cantada pelo Chico, pelo Gil, pelo Dijavan, merece ser ouvida. Mas ela no piano agora me emocionou. Então obrigado, obrigado pela, pela emoção. Inicial do teu programa, querido. Presidente, eu já ouvi essa, essas músicas e canto essas músicas, né? Eu canto, eu canto sempre elas aqui no programa. E eu, eu, eu me emociono também, porque quando eu vejo, eu sempre lembro daquela parte que todo mundo fica Lula lá, briga uma estrela. Toca no coração, querendo ou não, toca no coração. E o senhor representa isso, presidente, né? O senhor representa o povão, aquele que assistia aquele filme Lula, filho do Brasil. Cara, amei. Então eu, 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 eu sinto que o senhor é gente da gente, é pessoa da, daqui, do coração. É por isso que eu lhe chamei aqui. Não é só porque eu sou o presidente, porque eu sou representa o um povão, as pessoas assim. Presidente, eu queria desculpa. Não, aqui eu, eu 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 sinceramente, olha, eu acho que essa música fez história. Ela marcou uma época extraordinária. A primeira eleição para presidente da República depois do golpe militar. Eu, na verdade, nunca participei, veja, eu eu jamais imaginei na vida que eu fosse uh, ser candidato a presidente. É por isso que eu digo sempre aqui até muitas coisas que aconteceram na minha vida que tem o dedo de Deus. Sabe se se não tivesse, eu fico imaginando como é que um cidadão que nasceu em Caeté que foi comer pão pela primeira vez com sete anos de idade, filho de uma camponesa analfabeta que veio para São Paulo com oito filhos, teve coragem de largar do marido, sabe, e morar sozinha com oito filhos, sabe? E essa mulher conseguiu criar oito homens, cinco homens e três mulheres. E, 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 e eu fui o primeiro da minha mãe a ter uma profissão, eu fui o primeiro a, a participar de um partido político, sabe? E fui o único a chegar a presidente da República. Eu sempre falo o seguinte: olha, tem a ajuda de muita gente, mas se não tivesse a mão de Deus, eu certamente não chegaria aonde cheguei. Eu acredito muito nisso. O presidente, o senhor né, governou o Brasil por oito anos. Nunca vimos nesse período que o senhor governou qualquer perseguição à igreja, à religião, mas muita coisa foi implantada na cabeça do povo contra a PT, ligando certas coisas que eram contra a religião, e a gente viu que o senhor acabou de falar, não é? Muitos religiosos, inclusive líderes religiosos, não a religião em si, não os evangélicos em si, mas muitos fizeram politicagem nisso, e começaram a, a, a fazer aquele esquema de terror ao, ao PT e ao senhor. Qual a importância que a religião tem na sua vida, presidente? E qual o recado que o senhor daria aos cristãos que estão nos assistindo? O, o aqui a, a, a religião... Eu, eu, eu sou filho de uma família religiosa. Né? Eu, eu digo sempre que a minha mãe não teria tido força para criar oito filhos como ela criou se não fosse a fé. Sabe? E, e, e todo mundo sabe que eu sou católico, todo mundo sabe que eu sou um homem de muita fé. Uh, acredito piamente que Deus está, sabe, em cada momento da minha vida, em cada momento das coisas que eu fiz. Até quando eu fui preso, uma das coisas que me conformava quando eu fui preso é que aquilo era uma provação. Eu achava que Deus estava me testando e eu tinha que provar que valeria a pena eu ficar preso para provar que tipo de cristão que eu era. Porque a, a, a minha família não tinha razão de ter dado certo. Se não fosse a fé que a minha mãe tinha, era uma fé quase que inabalável. Eu nunca vi a minha mãe com ódio, mesmo quando chegava um domingo, que às vezes estava todos os filhos em casa, e não tinha um bocado de feijão para colocar no na panela, a minha mãe, ao invés de reclamar, ela falava: amanhã vai ter, amanhã vai ter. Era sempre uma crença de que o amanhã seria melhor, e isso permeou a minha vida toda. Eu sempre fui assim. Eu acho que não há é nada difícil na vida de um ser humano, na vida de um cristão, na vida de, um, de uma mulher ou de um homem, quando ele acredita em Deus, quando ele tem fé e quando ele é perseverante. Isso balizou a minha vida toda. E às vezes ou aqui a gente não pode cometer o equívoco de dizer não, porque tem, eu, eu, porque a religião evangélica não gosta do Lula. A gente tem que separar a religião do pastor, sabe? Tem tenho... que... Por quê? Porque, sabe, os evangélicos são cidadãos comuns, de bem, todo mundo que tem fé merece respeito, sabe? Porque se tem uma coisa que me dá tranquilidade é quando eu vejo uma pessoa indo para a igreja. Eu acho que aquela pessoa está indo atrás do bem, está indo atrás, sabe, da, da, de tratar da sua espiritualidade, de cuidar da sua espiritualidade e não está pensando mal. Sabe? Essa é uma coisa que permeia a minha vida toda. O que você tem é determinadas pessoas dentro da igreja que mentem, que mentem, mentem descaradamente, engana o povo que tem fé, ficam vendendo determinados milagres que ele sabe que é mentira. Então, mas a igreja, quando eu fui presidente, pergunte para alguma religião se eu os tratei com indiferença. Eu tratei todo mundo com muito respeito, com muito carinho, sabe? A, a, a... Todo mundo que queria conversar comigo sobre os problemas da sua igreja. Eu lembro da famosa lei do silêncio, que queriam, poder, queriam proibir que as igrejas fizessem os seus cultos à noite, sabe? E eu fiz questão de vetar, dizendo não, que a igreja tinha o direito de fazer seu culto, tinha o direito de cantar, e o direito de, de tocar, sabe? Porque, para mim, a religião é uma coisa muito importante na sociedade. Eu sempre digo que talvez se não fosse a religião, o mundo seria uma torre de Babel. Sabe? A crença que as pessoas têm em Deus. Sabe? Quanto mais forte ela for, melhor será a pessoa. Por isso é, é que eu digo sempre o seguinte: eu, eu não acredito num cristão que utiliza o nome de Deus em vão. Não acredito. Eu posso te dizer aqui, não acredito que, que Bolsonaro acredita em Deus. Porque, se ele, acredite, se ele acreditasse em Deus, ele não mentia tanto. Ele não pregava tanto ódio. Ele não pregava tanta discórdia. Ele não. Não sei se você viu esses dias a, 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 saiu uma matéria em que ele conta quatro mentiras por dia. Isso quando conta poucas. E o um homem que crê em Deus não mente. Porque, se ele acredita em Deus, ele sabe que Deus está vendo tudo o que a gente faz. Tudo que está acontecendo com o outro, quando a gente está acordado ou quando a gente está dormindo, e portanto ele sabe que as pessoa está mentindo. Então, quando o Bolsonaro sabe, fica falando o no nome de Deus, você pode ter certeza que ele está tirando proveito da boa fé do povo cristão desse país. Eu sempre, eu, presidente, eu sempre digo isso. Eu sou é, evangélico, cristão também, e eu falo que eu, o Cristo me salvou, não me abestalhou, não, porque o que o Bolsonaro faz é utilizar a religião como oportunista. É usar isso, né? E o senhor, como cristão, é, nunca usou a religião para palanque eleitoral como eles usam. Então, houve essa manipulação na mente das pessoas, dizendo: olha, são contra isso, são contra aquilo. E a gente vê, eu, eu vi a sua tristeza na, na, quando a, a, a sua esposa morreu, na, lá naquele velório. Gente, quem não se comove com aquilo é as pessoas pedindo ódio. Isso não é de Deus, a própria Bíblia fala sobre isso, não é? Oh, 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 querido, é o seguinte: quando as pessoas falam tanto mal de comunista, da esquerda, das coisas, então, essas pessoas que falam mal da esquerda, que falam mal das pessoas que lutam por justiça social, me parece que não conhecem a história de Cristo. Porque se tem alguém que teve um comportamento de esquerda, que brigou para ajudar os pobres, que brigou por justiça, foi Jesus Cristo. Sabe? Ah, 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 e essas pessoas me parece que não conhecem a história, então falam muita bobagem. Eu quando vejo alguns pastores falarem tanto mal da esquerda, mal de sindicalista, mal do movimento de rua, mal de quem defende os pobres, sabe? É porque essas pessoas não conhecem a vida de Cristo, não sabem por quê, sabe, que crucificaram Jesus Cristo, sabe? Exatamente pelo que ele representava. Eu às vezes fico pensando que tem determinados pastores que, como não tem, sabe, tolerância com outra religião, eu fico imaginando que esse pastor tem um comportamento que teve Herodes. Sabe, quando soube que ia nascer uma criança que ia ter o poder, que tem onipotente o poder de Deus, ele tentou de tentar matar, sabe, todas as crianças. E eu acho que foi assim que alguns pastores se comportam, porque eu sou um cara... Que gosto de, de religião, respeito todas as religiões, todas, acho que toda deve existir e cada uma deve respeitar o limite da outra, a crença da outra, a fé da outra. É assim que o Brasil vai ser um país justo, um país tranquilo, um país pacífico e um país em que a gente viva, sabe, amigavelmente, sabe, mesmo na diversidade. Eu já construí um pouco esse país e acho que nós vamos votar a governar o Brasil para a gente poder construir um país de paz e não de ódio. Um país de trabalho e não um país de violência. O povo não está precisando de arma, o povo está precisando de livros, o povo está precisando de emprego, o povo está precisando de salário, o povo está precisando de respeito. O povo quer tomar café, almoçar e jantar todo dia. É isso que o povo precisa e não essa bandalheira. Que esse presidente tá fazendo no Brasil Olha, eu tô muito muita gente mandando mensagem, eu quero agradecer a todo mundo que está participando do Critica Brasil compartilha o vídeo, esmaga nesse like uh, Ô presidente, muita gente aqui do meu do, do canal, as pessoas que participam, tem YouTube aqui que é parceiro do canal, que eu, eu queria só comentar, porque disseram, pelo menos fala o nome da gente lá, na hora que tu tiver falando com Lula, é a, a, as pessoas que me ajudam aqui no canal e que são parceiros, é a Niobi Cunha, a Inês Santos José Fernandes, do blog do José, Vitor Fernandes, que também faz aqui com a gente a parceria. Roberto Cardoso, do canal Pensando Alto, a Laura Sabino, Marilei Santarém, que é minha irmã, o Moreno, Edmar Moraes, Rony Teles e Léo Estopa, que arrebentam junto comigo aqui, viu, presidente? Dá um abraço pro pessoal que está mandando mensagem aqui, presidente. Eu dei um abraço, quero mandar um abraço e um beijo no coração de todas as pessoas. Continuo lutando, porque a luta de vocês vai vencer. Eu gosto de dizer sempre o aquias, a única luta que a gente não ganha é aquela que a gente não participa. Portanto, vocês fazem bem a democracia brasileira fazendo um programa sabe dizendo a verdade como vocês dizem. O presidente, o senhor ficou preso durante 580 dias. Foi injustiçado, a gente sabe a perseguição que sofreu com com o Moro, como diz o Glauber Braga, juiz ladrão. Presidente, quando o senhor esteve preso, e isso me passava... Eu estive em Curitiba, presidente, inclusive lá no Megafone, também lá, fazendo a reportagem, eu falei o bom dia, presidente Lula. Qual foi o pior momento, presidente? Quando o senhor estava na cadeia lá, injustamente, qual foi o seu pior momento? O senhor pensou alguma vez em desistir da vida, presidente? Primeiro, primeiro eu acho importante dizer para os seguidores do teu programa... O Aquias, uh, por que, que eu fui lá? Eu, eu não fui lá apenas porque o Moro determinou a minha prisão. Eu poderia ter saído do Brasil. Eu poderia ter ido para uma embaixada. Eu tinha tanta convicção que eu ia provar que o Moro era mentiroso. Eu tinha tanta convicção que eu ia provar que os procuradores da Força Tarefa estavam mentindo. E os delegados que fizeram o inquérito a meu respeito mentiram. Que eu preferi para a Polícia Federal para lá de dentro, de pertinho do muro, de pertinho dos procuradores, provar que eles eram mentirosos. Tá? Então eu, eu fiz questão de ir para lá para provar isso. E graças a Deus, nós provamos. Hoje, sabe, foi consolidado, sabe, a votação da Suprema Corte que definiu o Moro como suspeito, sabe, nos meus processos. Bem... Eu tive momentos difíceis, ou seja, eu teve um momento difícil que uh, foi com a morte do meu irmão. Meu irmão Vavá era o meu irmão vivo mais velho, era uma espécie de patriarca, sabe, da minha família. Era o cara que recebia todo mundo que vinha do Nordeste. E esse meu irmão morreu de câncer e eu queria ir no enterro dele. Veja que engraçado, quando a minha mãe morreu em 1980, eu estava preso por conta da greve dos metalúrgicos de São Bernardo do Campo e de Adema. E o Tuma me liberou para ir no enterro da minha mãe. Isso no tempo da ditadura militar. Agora, sabe, que não estamos no tempo da ditadura, estamos no tempo de outra coisa que eu acho que é bem pior em que os milicianos estão mandando no Brasil, eu imaginei que fosse libertado para ver o meu irmão. Foi com muita tristeza que eu uh, recebi a informação de que eu não podia ir no enterro do meu irmão. Eu, se fosse para São Paulo, eu teria que ficar no, no comando-geral do, do segundo exército em São Paulo e seria o caixão do meu irmão que iria me ver. Imagine que coisa patética, o Eu eu ia para o quartel do segundo Exército e o meu irmão morto é queria me visitar. Aí eu achei que isso era uma ofensa muito grande e tomei a decisão de não ir a São Paulo e não fui. Esse foi um momento muito triste para mim. Outro momento foi saber da morte do meu neto, Arthur. Sabe, um menino que era alegria viva em pessoa, nunca tinha ficado doente. No dia que ele morreu, ele estava bom, foi para a escola, jogou bola, sabe? Chegou em casa alegre, brincando, sabe? E depois morre. Sabe? Sem, sinceramente, foi uma coisa muito, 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 muito triste, muito penosa. Foram dois momentos. Agora, nos mais, o. o, o aqui, a, a, a minha fé era tanta. A, eu já tinha provado a minha inocência, eu queria provar a culpa dos meus acusadores. Uh, que eu me mantinha, eu li muito, li muito na, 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 no tempo que eu fiquei na cadeia. Eu recebia, sabe, advogados, sabe, todo dia. Eu Teve dois companheiros advogados, o Manuel Caetano e o Rocha, que eu nunca tinha visto ele na vida. Eles passaram a me, a me visitar todo santo dia, um ia às 10 horas da manhã, outro ia às 4 da manhã. Sabe? E aí, eu recebi outros advogados, recebi meus filhos na quinta-feira, a minha namorada a Janja ia na quinta-feira também junto com meus filhos, e eu fui passando o tempo, sempre com a fé de que eu ia provar a mentira que foi contada contra mim. Sabe? Eu agradeço muito aos meus advogados, tanto ao companheiro Cristiano como à Valéfica que foram muito, mas muito corajosos e muito sabe, ousados na minha defesa acreditaram, sabe, nessa ideia do Lofé, que é você utilizar a justiça para criminalizar alguém. E agora estamos vencendo, sabe? Graças a Deus, estamos vencendo. Eu ainda tenho que provar mais mentiras contadas contra mim, porque foi muita mentira contada, muita, muita mentira aqui. E eu espero que, sabe, com a ajuda dos meios de comunicação, com a tua ajuda e com a ajuda de muita gente, a gente vá construindo a verdade. Porque um presidente que é eleito com base na mentira, ele não vai governar bem. Porque a mentira não produz coisa boa. A mentira produz malefícios. E é isso que está acontecendo no Brasil. Uma mentira foi eleita presidente da república e o povo está, sabe, comendo pão com jabamaçoa. O senhor falou tudo, presidente, Agora, a, diante de tudo que fizeram contra o senhor, eu não sei, eu sou eu sou temente a Deus, ou faço minhas orações, mas eu não sei, presidente, se eu ficaria de pé com tanta coisa, porque, primeiro, foi preso injustamente, perseguido. O senhor é uma pessoa, é, voltou por conta de que descobriram essa maracutaia toda contra o senhor. Agora, imagina se não tivesse descoberto, como teria destruído a sua vida. Então eu fico pensando, eu não sei se eu teria resistido a tudo isso. O que lhe deu esperança para seguir em frente? Como é que o senhor conseguiu? Como, como não odiar essa gente toda, presidente? Eu, eu vou te dizer uma coisa aqui. Ó. Você é um cristão, vou te dizer uma coisa. Se você tiver fé de verdade, você aguentaria. Porque uma coisa é você ter fé quando você está nadando em dinheiro quando você não tem problema de filho doente, quando você não tem problema de desemprego, quando você está tudo maravilhoso na sua vida, você fala eu tenho fé. Agora eu quero ver você manter a sua fé em momento de adversidade. Quando você vai preso injustamente, quando você sabe, eu não sei se você está lembrado aqui, acho que quando eu fui prestar depoimento para o Moro eu disse, a você está condenada a me condenar porque permitiu que a mentira fosse longe demais. Sim, eu lembro. E, e, e eu provei isso. Então, quando você tem fé, você utiliza a tua fé para te dar força. É, é engraçado aqui, se assim, você um dia entrevistar as pessoas que eu me visitar, eu recebi muitos pastores, recebi padres, recebi. Você, você vai perceber. Pergunta para as pessoas, as pessoas chegavam lá deprimido, ah, coitadinho do Lula, tá preso, as pessoas chegavam lá quase chorando. Então eu tinha que levantar a moral das pessoas. Eu falava, rapaz, você não pode desanimar, não. Eu não estou aqui para ficar choramingando não. Eu estou aqui, eu estou almoçando, tomando café e jantando. Eu estou dormindo numa cama que tem um colchão, eu tenho um cobertor. E o um povo que está na rua que não tem nada? E o povo desempregado? E o povo pobre desse país que não tem? E aí, em Brasília, você sabe quanta gente está dormindo na rua? Verdade. Então, aquele povo que estava na vigília, 580 dias, gritando bom dia, presidente Lula, boa tarde, presidente Lula, boa noite, aquele povo era um alento, era um alento. Sabe, sabe aquela, aquela injeção de ônibus que você precisa? Então, eu só pude resistir por causa da fé que eu tinha, meu caro. Muita fé, muita crença e sabendo o seguinte. Os justos vencerão. E a verdade vencerá. Você está lembrado que o livro A Verdade Vencerá foi publicado antes de eu ser preso. Sabe? E eu lembro que quando a editora foi perguntar qual o título do livro, eu falei A Verdade Vencerá. Sabe? E a verdade está vencendo. Ela vai vencer. Em qualquer momento da vida, ela vai vencer. É por isso que você não pode perder sua fé aqui. vezes o sofrimento aumenta a tua fé. Fazer a dor... Só é superada quando você tem muita fé. E como eu acredito sabe, muito na existência de um ser superior, sabe, que que nos guia, que nos orienta, sabe? Eu, eu sou um homem que, que consegui sobreviver com muita força, com muita força. Eu animava todo mundo que ia me visitar. Eu tenho certeza que você tem essa mesma fé aqui. Essa, sabe? Foi uma aprovação. Eu, eu me comportava como se Deus estivesse provando, sabe, o que, que eu era na vida mesmo. E quem acredita nisso não fraqueja nunca. Por isso que eu estou aqui inteiro, sabe, e o Moro está lá em o hóspede de cabeça baixa. Sabe? É verdade. Ô, ô, pre presidente, eu vi isso, a, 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 a monja que foi visitar o senhor, ela falou, quando saiu, disse assim: olha. Eu, o presidente Lula foi que me deu força. Eu saí de lá, eu entrei de um jeito, eu saí mais confortável, né? Que dá esperança, porque tem muita gente que ao invés de dar esperança para as pessoas, que é o, o caso de muitos líderes que conduz o rebanho para uma coisa errada, o senhor está falando aí de fé. O senhor falou aqui para mim que o senhor tem idade de ser meu pai. A minha mãe tem a, a, a sua idade. E, e eu, vou, vou ser sincero para o senhor. Eu fiquei muito puto no dia que aconteceu esse negócio com o senhor. Deu vontade de quebrar. Se eu vi essa cara do Moro na hora, presidente, você não sabe as mensagens que eu recebi aqui, o camarada dizendo assim: eu quebrasse esse dente do Moro todo dia, porque o povo revoltava contra ele, entende? Eu estava revoltadíssimo. Eu chorei, Você ser sincero, eu chorei. Eu, a Marilu, minha irmã, choramos no dia que o senhor foi preso, porque eu fiquei um puto que estava na cara que era palhaçada, era patifaria contra o senhor. E a gente o, não tinha como não ficar. Aqui, uma coisa que eu queria que você guardasse. Uh, eu, eu sou filho de uma mulher que nasceu e morreu analfabeta. Minha mãe não sabia fazer um copo. Mas a educação que ela deu para o filho foi muito forte. E a minha mãe sempre dizia que a gente não tinha que ter espaço para ter ódio no coração. Ela falava assim: se você tiver ódio, quem passa mal é você. Quem tem azia é você, sabe? Quem, quem, quem não dorme direito é você. Então, por isso, eu, eu, não, eu não carrego ódio. Eu não carrego. Sabe? Eu, eu às vezes, eu sinto pena. Como é que uma pessoa pode ter estudado tanto como o tal do de Delayol, um moleque novo, e ser é tão mentiroso? Ele nasceu em berço de ouro, ele não tinha o direito de mentir. E para se proteger, dizia que era evangélico. Como se o fato de ser evangélico, que ele tivesse abençoado para o resto da vida. Não. O evangélico tem que ter compromisso como quem não é evangélico. O compromisso com a verdade. O compromisso com a honradez. O compromisso com o respeito. E eles não tiveram. Então, eu às vezes, eu tinha pena. Eu dizia quando eu estava preso, eu tenho certeza que o Moro está dormindo pior do que eu. Ele está tomando remédio para dormir. Eu não tomo. Eu estou com a consciência tão tranquila que eu não tenho que tomar remédio. E hoje, eu ando de cabeça erguida na rua. Eu duvido que o Moro e o Bolsonaro possam andar de cabeça erguida na rua. Então, é até uma coisa que, que que eu digo, a minha fé é inabalável e ela me garante o seguinte, que a verdade vai vencer sempre na minha vida. Sempre. Sempre. Eu sempre dizia o seguinte, o Roquias... A única coisa que eu tenho medo na vida é contar mentira para o povo. Aquele povo que passou fome por mim, aquele povo que brigou, aquele povo que acreditou, aquele povo humilde que votou em mim. Sabe? Eu jamais, jamais teria coragem de contar mentira para esse povo. E é assim que eu toco a minha vida. É assim que eu toco a minha vida. Acreditando que sempre a gente pode fazer algo melhor. Que é muito melhor a gente ser bom. É muito melhor a gente distribuir amor, solidariedade, fraternidade do que ódio e mentira e armas, como esse governo está fazendo. Sabe? O povo de Brasília sabe que ele era melhor quando eu governava o Brasil. O povo pobre sabe que ele comia melhor, sabe? Sabe que ele tinha acesso a bens materiais no tempo que eu era presidente da República. E isso é possível construir outra vez, querido. E a gente só faz isso com muita perseverança e com muita luta. Eu quero agradecer a todo mundo que está esmagando no like. Gente, olha, é muita mensagem que chega, mas infelizmente a gente não dá para ler todas as mensagens que chegam. Mas eu quero agradecer um por uma a pessoa que está mandando mensagem, que está se inscrevendo no canal. Presidente Lula, né? Graças a Deus, está aqui no Critica Brasil. Eu, vou, eu, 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 eu sinto que eu vou ficar puto depois que passar isso aqui, que eu disse assim, mas eu, eu fiquei todo leso lá com o presidente Lula, todo abestado, não fui nem eu. Porque eu, eu perguntando ontem do meu povo, como é que eu tenho que ser com o presidente? Como é que vai ser? Disse, aqui tem que ser tu mesmo, senão vai ficar uma coisa chata. E aí eu fico bem engessado assim, sabe? Eu digo, será que eu estou abestado hoje, Moreno? Porque eu estou entrevistado, eu estou muito chique, estou muito prosa, estou me sentindo. o presidente, é, alguns bolsonaristas dizem que Jair Bolsonaro é enviado de Deus. Eu sempre digo para alguns que Deus também enviava as pragas. Deus sempre viu as pragas também, né? viu dez pragas, sete, muito mais pragas. O Bolsonaro pode ser enviado de Deus como com um praga. Depois desse estrago todo causado por Bolsonaro, o Brasil tem jeito, presidente. Será que a gente vai voltar a comer carne, presidente? Ô, oh, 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 Aquias eu, eu, eu sinceramente acho que se Deus é o que eu penso que é, se Deus simboliza o amor. Se Deus simboliza a fraternidade, a bondade, Bolsonaro não pode ser enviado de Deus. Sinceramente, sabe, se foi é castigo que Deus está dando para nós brasileiros. <laughs> Bem, aí você pergunta para mim, o Brasil tem jeito de pôr do estrago? Se eu não acreditasse, eu não estaria nessa briga mais. Eu acredito. Você sabe que quando eu peguei o governo em 2003? Diziam que o Brasil estava quebrado, que o Brasil dizia para o FMI que o Brasil não tinha mais jeito, que o Brasil não conseguia nem pagar suas exportações. Três anos depois, eu tinha pago o FMI e o FMI dizia ao Brasil: eu deixei de ser credor, eu deixei de ser devedor e passei a ser credor do FMI. Eu acredito que o Brasil tem um povo muito bom, eu acredito que o Brasil tem um povo muito trabalhador. Eu acredito que o Brasil tem um potencial extraordinário de crescimento. Nós temos quase 220 milhões de habitantes. Sabe, o Brasil tem tudo para dar certo, tudo. É só acreditar no povo, é só governar para o povo pobre, é só colocar o povo pobre dentro do orçamento. É por isso que as pessoas não podem perder a esperança. Sabe, eu, eu, eu não posso conceber um homem viver sem esperança. Mesmo que as coisas não estejam bem, mesmo que você esteja vivendo um momento desastroso na tua vida, não perca a esperança, porque a esperança é ela que te motiva a ir para frente. A esperança e a fé junto leva qualquer cidadão que parecia derrotado a se transformar num Golias, sabe? Num Davi diante de Golias. Agora, o cara que não tem fé, que não tem esperança, ele fica aquele grandão como o Golias que vai perder para o Davi. Então é preciso ter muita fé, sobretudo a juventude, não perca a fé. Não perca a fé. Eu digo para a juventude sempre: olha, se você está desesperançado, se você não acredita em nada, por favor, você não tem direito de ficar assim, levanta a sua cabeça. Se você não acredita na classe política, não tem problema, troca o político. Se você acha que todo político é ladrão, não tem problema, entre você na política e seja o político honesto que você acha que precisa ter o Brasil. Ali, porque é assim que eu levo a minha vida. E eu dou como exemplo a minha vida: um cidadão que saiu com sete anos de caetés. Era Garanul na época. Caeté virou cidade em 62. Sabe? Dia 13 de dezembro de 1952, a dona Lindu colocou oito filhos num pau de arara e foi para São Paulo. Olha, se esse Lula, que a mãe carregou num pau de arara, chegou a ser presidente da República, sabe? Significa que você não pode perder a fé nunca. Significa que você não pode perder a esperança nunca. Significa que você tem que lutar... Todo santo dia, todo santo dia você tem que lutar. Sabe, porque Deus ajuda, mas é preciso que a gente também contribua. Né? A gente não pode ser um parasita de só ficar lamentando. A gente tem que agradecer uma coisa sagrada que é o dom da vida que Deus nos deu. Esse é o bem maior que Deus nos deu, o dom da vida. Não tem nada melhor do que a vida. Então uma okay. Ah, e vamos transformar os dias tristes em dias alegres vamos transformar os momentos de, de, de infortúnio sabe, em momentos prazerosos na vida da gente é esse convite que eu faço e por isso que eu falo aqui eu acredito não eu posso te dizer nós vamos consertar o Brasil nós, porque não sou eu que vou derrotar o presidente Bolsonaro é o povo brasileiro que vai dar uma lição de moral sabe os milicianos dele. Pode ficar certo disso. É, é, é verdade. Ô, presidente, eu de vez em quando imito algumas pessoas aqui, viu? E aí o, o Moreno perguntou: imagina se o Bolsonaro visse o Lula, o que, que ele falaria? O Bolsonaro com certeza falaria assim: Ô, Lula, deixa eu te falar uma coisa aí. Quando eu crescer, quero ser igual a você. Quando eu amadurecer, quero ser igual a você. Morro de inveja, porra de ti. Eu fui lá a Israel, plantei a plantinha, minha planta murchou, fiquei olhando a tua aí. Fico puto. <laughs> ok? Sim. Ainda tem a, a, a Marina. Ô, presidente Lula, eu quero agradecer o senhor democraticamente por tudo que tem feito ao, ao Brasil. Hoje em dia eu estou meio perdida na floresta, mas no fundo, no fundo, eu sou sua fã. Oh, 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 aqui, eu vou te falar uma coisa, querido. Eu quero te agradecer do coração e te dizer uma coisa, assim, de para o teu público perceber você é melhor do que o os meus assessores falavam sabe você é melhor Eu já vi que você nasceu para fazer isso mesmo para ser um comunicador de mão cheia não pare de ser o que você é não permita que nada atrapalhe a realização do teu sonho sabe um vendedor de verdade e um vendedor de esperança. É isso que o Brasil precisa. Presidente, antes de o senhor sair, eu quero ler um texto que eu separei aqui para o senhor, Isaías 41, 10, que diz o seguinte: Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. E esse é esse o versículo bíblico hoje para o senhor: que Deus estará com o Senhor. Eu sempre, nas minhas orações, olhava, olha o presidente Lula, nós precisamos do presidente Lula, porque abaixo de Deus, o senhor é a esperança desse povo brasileiro aqui, para que dias melhores venham, o presidente. E eu, eu torço para que o senhor que tenha saúde, tenha garra, tenha firmeza, para continuar combatendo as injustiças e representando o povo brasileiro. Porque é isso que a gente quer, um presidente que saiba, entenda o que é fome, entenda o que é, sabe, esses cuidados que tem que ter, porque a gente precisa disso. Que Deus te abençoe aqui e continue a tua luta, querido. Muito obrigado, presidente Lula. Eu quero agradecer a todo mundo pela participação. Presidente Lula, um grande abraço para o senhor. Critica Brasil, falando a verdade do Enquendendo. Mas antes, antes tem que cantar a música, a musiquinha aqui. Vamos lá, Moreno, rápido. Rápido que o presidente Lula tem... Vamos lá. Atenção, presidente Lula, essa música é do Critica Brasil e tem que ter. Tem que ter. Então presta atenção, nós vamos cantar aqui, que é assim... A musiquinha do Critica Brasil, seguro. Tem muito gado, muito gado aí. Tem muito leste, poçinho aqui. Tá todo gado querendo sal E o Critica Brasil vai dar com capim Sal, sal, sal Chama meu boi pra comer o sal Sal, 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 sal Chama o gadinho pra comer o sal Tem muito gado, muito gado Aí segura, vem muito lésbico, o aqui Tá todo gado querendo sal E o Critica Brasil vai te dar assim Sal, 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 chama meu boi pra comer o sal. Sal, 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 chama meu boi pra comer o sal. Oi, critica Brasil que fala a verdade, doa em quem doer. Direto do olho do furacão, hoje com o presidente Lula arrebentando a boca do sapato. Presidente, é assim que se faz o negócio, presidente. Um grande abraço pro senhor. Olha, e venha candidato, pelo amor de Deus. Venha candidato, porque eu já estou com saudade do tempo de Lula de dar só esmagada lá no 13, viu? Eu, eu, eu desliguei o som do presidente. Um abraço, um abraço, que Deus te abençoe. E um abraço a todas as pessoas que trabalharam com você nessa entrevista, querido. Um grande abraço. Critica Brasil falando a verdade. Doa em quem doer. Tchau, presidente. Tchau, Tchau. pessoal. Tchau.

Ansiedade da porra, não eu tava vendo a maquininha, quando eu apertei o 3, vocês. Acordei. Versão brasileira, madeirada, music show Ô oh, Lula, Lula. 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 Lula, meu nome tá Lula. guardado Lula. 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 no meu coração, Lula. tu não me sai da mente, não E aqui no meu barraco todo mundo já te ama Eu saudade do tempo de Lula, que a vida era boa, eu comia, eu bebia tinha carne, cerveja e churrasco. E o meu chevette cheio de gasolina. Eu tô com saudade no tempo de Lula. De votar em Lula no 13 de novo. Não tô aguentando o dinheiro acabando. E nós sofrendo comendo só ovo. Eu tô com saudade no tempo de Lula. De votar em Lula no 13 de novo. Não tô aguentando o dinheiro acabando. E nós sofrendo. No ovo, eu tô com a rotação grande, rota dele. sou cair na 13, só pegando o e Sai na é foto, o retrato e aquela voadinha. O oh, Lula, meu nome tá guardado no meu coração. Tu não me sai da mente, não. E aqui no meu barraco, todo mundo já te ama. Eu com saudade do tempo de Lula, de votar em Lula no 13 de novo. Não tô aguentando, o dinheiro acabando e nós sofrendo comendo só ovo. Eu tô com saudade do tempo de Lula, de votar em Lula no 13 de novo. da presidente Lula Espeito, de vai presidente Aê. olha gente, eu quero agradecer a participação de todo mundo fiquei muito feliz, se eu fiquei travado gente, é porque é meu Lula, né pessoal quero agradecer a participação de todo mundo que tá mandando mensagem, tá mandando superchat aqui para nós, obrigado pelo que não dá para ler tudo assim muito obrigado, Critica Brasil. Volta amanhã às 15h45, Critica Brasil News. Grande abraço para todos. Critica Brasil, falando a verdade, doa em quem doer. Tchau, pessoal. Abraço para vocês. Beijo aos meus moderadores. Arrebentaram a boca do sapato hoje. Tchau, pessoal.